Hey. Só dois agora, viu? Não!
Não, não! Coitado! Ah, esse aqui é o X, eu botou errado. Ai, Deus. Mais estrelinha, quando tem que pegar. Pode falar com isso aqui. Vamos lá. Chegou logo, bicho miserável. Bichinho rápido. Você é rápido, tio. Bichinho é rápido, filho da puta, bichinho. Bichinho é bem rápido. Legal? Ó, oh. Oh, que exercício. Tem que ficar aqui sim. Consegui. Eita. Agora tem que pegar a estrelinha. Ah,
bonitinho. Sua mãe só pelo estado. Eita! Beleza. Faço a música dele. Agora vou pegar o estrelinha do bombom, vendo? Quatro estrelinhas, vendo? Ali. Boa. Desgraçado. Vai. Oh, caralho. Esteol, cara. Como pega essa porcaria lá em cima? Ô, oh, caralho. Seguinte. Daí finalmente aqui, putinho, aí aqui é a tesourinha?
você daqui. Vamos pra fase do mal, né? Eita! Ô bosta! Puta! Eita! Não sei, bichinho. Yeah.
pirata. Está acabando a bolinha dele. O seguinte, tio. Vamos cada feita bota. Tem sempre um tonte que se tem. Sempre um maluco. Maluco de cabeça também. Puta merda. Entendi. Pera. Será que dá, show?
aqui. Essa daí não. Piscas. É aqui mesmo, tem jeito. Puta, não tem suficiente. Não tem suficiente. Tem que sair da fase. Tem que sair da fase, não tem suficiente. Ali mesmo, lá no bichinho. Ali mesmo, tem que ir nesse mesmo. Oh, caralho, bicho. Ixi. Bicho, vai lá. Vem, bichinho, vem, bichinho. Vem, bichinho. Vem, bosta do bichinho. Yeah.
Eita, bichinho. Fechar a corrida. O bichinho já completou. O bichinho já completou. Agora tá com. Estamos quase. Puta, consegui. Consegui.
conseguir. Uma, não. Oh, caralho. Cacete nesse bicho. Puta, como não deu certo? Oh, caralho! Como não deu certo? Pra quê, hein?
funcionando, né? Fechou o pico de bosta. Oh, bosta. Puta! Thank you.
Por favor, não posso apenas baixo agora. Tem uma chave, agora eu posso abrir. Thank you.
Cacete, puta merda, que dificuldade, puta, para. Aprendi pra fazer negócio. Tá aqui. Ai, caralho. Puta, eu aprendi pra fazer negócio. Pera aí. Aprendi. Eita. Pera aí. Aprendi pra fazer negócio. Pera aí. Ah, pera. Oh, boy.
vendo como faz? Yeah.
Quanto que deu? Não é possível. Ainda no meu. Ali.
ainda pegar a vida. Agora sim. Tá. Por que não abre? Tá pronto já? Thank you.
Desgraçado. Oh, it's a good song.